Então, vou passar para vocês algumas ideias em torno deste belíssimo e grande acorde, que é si bemol, lídio. Então, vamos para alguns esclarecimentos. Si bemol, lídio, o que que é isso? Tem que entender o seguinte: o lídio, ele sempre vai estar no quarto grau de um campo harmônico maior. 4, 1, 2, 3, 4. Então, você tem que pensar, si bemol, ele é quarto de qual nota, de qual acorde, né? Então vamos fazer isso de uma maneira muito simples. A gente tem si bemol, a gente tem lá, sol, fá. Então, si bemol, lídio, ele pertence à tonalidade de fá maior, ao campo harmônico de fá maior, né? É muito importante tu saber isso, cara. Quando acontecer um acorde, um acorde lídio, um acorde dórico, você conseguir entender aonde que ele está inserido, o contexto dele, porque aí você já sabe, reagir melhor a isso, né? Que escala tocar, como é que você vai se virar em relação à parada, né? Então, ó, o si bemol normal, vamos dizer, o si bemol maior com sétima maior, ele é esse acorde aqui, ó. Então eu tô tocando aqui si bemol, lá, ré. E a nota Fá. Isso é tônica, sétima maior, terça maior, quinta. Muito simples, muito simples. Para eu colocar a quarta aumentada, eu vou pegar a quinta e descer ela meio tom. A quinta justa vai virar a quarta aumentada. E aí eu só ajusto os meus dedos. Eu vou ter isso daqui, ó. Acorde lídio, é um si bemol lídio. Então, no começo do vídeo, eu fiz esse acorde aqui e depois eu fiz um outro acorde que a gente vai pensar na corda solta, que ele fica muito legal também. Vai ficar assim, ó. Pera aí, deixa eu lembrar, porque às vezes a gente se confunde, né? A ré vai ficar solta aqui, ó. Então aqui eu tenho a corda mizinha solta e a corda ré solta. E eu tô tocando si bemol, aqui fá, aí a corda ré tá solta, ó. Aí aqui com o dedo 4 eu aperto mi, né, ó. Com o dedo 3 eu vou apertar o sol aqui, ó. E o mi lá embaixo vai ser justamente a nossa quarta aumentada. Ele vai ficar dessa maneira aqui, né, ó. Ó, eu acho que estourou aqui, ruim. Tem outra posição que eu gosto de usar, que ela é um pouquinho mais esquisitinha, mas ela fica aqui, ó. Isso aqui é o seguinte, ó. Eu tô tocando si bemol. Aqui eu toco mi com o dedinho ré, com o dedinho com o mindinho. Com esse cara aqui, ó, eu pego fá aqui, ó. Si bemol, mi, fá. Aí agora esse cara vai vir aqui, ó, que é a nota dó. E aqui eu faço uma pestaninha. Também vai ser o som do lídio, né? Beleza, gente? Então fica essa ideia aí. Pratiquem esses acordes. Quanto mais acordes você sabe, melhor, velho. Quanto mais inversão você sabe, melhor. Quanto mais rápido você entende aquilo que eu falei aquela hora, de que campo harmônico você tá, que tonalidade que você tá, isso facilita pra caramba, pra caralho o teu raciocínio. E é isso aí. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, comenta aqui embaixo. Se inscreve no canal. Compartilhe com os amigos. E é nóis. Valeu, tamo junto. Beijos e até mais. Tchau.